Travou-se a proibição de fumar a bordo de cintas de segurança e verão estratificados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo um na parte dianteira e 2 na parte traseira. Um da parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe a interferência do seu funcionamento. Muito obrigado. Ladies and gentlemen, our flight time to Curitiba will be 40 minutes. We remind you that it's permitted to move aboard and that our seat belt must be fastened ahead of the seat belt, even if the crew is sporting sizes on. This aircraft has 3 lavatories running the front and back carrier. One of the ends for ladies is used only. For your safety, the lavatory will be smoke detectors and federal law permits the brewery.